Acesso concedido. O que tiver lá dentro agora é seu. Pessoal! Tomem cuidado. Episódios especiais de Você é Inteligente do Pelo Sintonte serão exibidos em período de recuperação.
Ah, não. Aparentemente, esse foi o último. Tem uma unidade de elite da IM por perto. Derrote-a e talvez consiga algo útil. Thank you.
morte, bebezinho. E você nem pode me processar porque eu não tenho mais dinheiro. Parece que há um antigo depósito da SHIELD perto desse lugar. Eu ainda fico animada quando vejo coisas da SHIELD. Thank you.
Vamos nessa. A AIM iniciou os procedimentos de segurança. Recebe bem as visitas. Eu vou dar uma nota baixa para eles. Thank you.
Vocês precisam destruir o modo de segurança. Isso não estava nos planos. O que a gente faz? Se vocês destruírem os dois transformadores no nível superior, as portas do elevador devem abrir. Isso! Vamos entrar. Eu só venço, venço, venço. Então prenderam você também? Por que te pegaram se você não é inumano? De acordo com o Tarleton, qualquer um com poderes é uma ameaça. Eles garantiram que eu nunca mais usasse os meus. Alteraram minha fisiologia de forma que, se eu mudar de tamanho, eu morro. Eu sinto muito. Pra onde? Os dados mostram celas de contenção em um laboratório de segurança no final do corredor. A AIM agora sabe que a gente tá aqui. Então se preparem pra confusão. Fiquem alertas. A AIM sempre tem um plano reserva. Deve haver um baú com equipamentos aí perto. Minhas armas? Tá bom!
Olha esse lugar. Sabe-se lá o que o Tarleton fez com os inumanos em nome do seu progresso cruel. Onde está o laboratório? Tem certeza que esse é o lugar certo? Quase invadi a rede da AIM. Eles estão escondendo alguma coisa. Fiquem no aguardo e cuidem das forças da AIM. Ah, eu vou cuidar bem deles. Seja rápido, Jarvis. O mais rápido que o processador permite, senhor. Os inumanos para uma aeronave próxima. Está se preparando para partir. Não! Falta tão pouco! Cheguem até a aeronave antes que ela parta, atualizando seu monitor.
ultrapassar a segurança deles agora. Aguardem. Como impedimos essa coisa de partir? Não sei se podemos, mas posso tentar desviar o transporte de seu destino original. Ótima ideia. Tente reprogramar o destino para o formigueiro. Parece que chegamos a tempo. Me dê acesso a um daqueles terminais. Vou precisar controlar todos os três para acessar os sistemas de navegação. Fiquem atentos. A AIM vai tentar retomar o controle dos pontos de acesso. Hora da luta, gente! Uma unidade da AIM retomou o controle de um ponto de acesso. Acabamos de perder um ponto de acesso. Retomem o controle dele. Retomem o controle dele. Uma unidade da AIM retomou o controle de um ponto de acesso. Diz que você conseguiu. Chegamos tarde demais, infelizmente. Eles perceberam nossa chegada. Voltem aqui. Precisamos nos organizar. Decidir o que fazer agora. Isso não foi de acordo com o plano. Conseguimos algumas amostras de pesquisa valiosas, mas a AIM é muito mais forte do que eu previa. E eles têm muitos dos meus. A gente tem que parar eles. Concordo, Kamala, mas precisamos de tempo para nos reagrupar. Quando Tony chegar aqui com o Quimera, vamos estar numa posição muito melhor para atacar. Tá, mas não podemos esperar muito mais. Tá bom. Volta pro formigueiro e vamos falar sobre o que fazer agora.
Mads, pode dar uma passada no laboratório rapidinho? Claro. Eu já tô indo. Você tava em São Francisco no dia A? Bingo. Eu e minha irmã. Irmã? Onde ela tá? Rodando em algum lugar por aqui. Você vai saber quem é quando vir. Boas-vindas. Talvez eu tenha melhorias disponíveis para seu estado atual. Perfeito. Recebido. Obrigado. Obrigado. O que é meu, agora é seu. Excelente escolha. E assim vivo para servir outro dia. Obrigado. Vem cá, só um minutinho. Eu aceito qualquer ajuda que puder. Não tô nem acreditando. Muito obrigada mesmo. Uhul! Ei, você! O que tá acontecendo? Eu soube o que aconteceu com a aeronave. Não faz essa cara, eu só quero te dar uma coisa. Legal. E aí? Imaginei que era o que você queria. Eu não mereço isso. É, e a resistência discorda veementemente. Ah, muito obrigada. Que é isso? Não parece coisa boa. Poderes de fogo? Isso é forte. Ai, você tá bem? Tô sim. Curti os poderes. Tipo, parece bem incrível. Eu sou uma polimorfa, eu acho. É legal, é tipo, braços elásticos e tal. É, eu ainda tô tentando não parecer tão esquisita, mas... Você é inumana. É,
E qual o seu nome? Dante. Kamala. Aí, o que aconteceu? Quebrei minha perna tentando fugir. Ah. Pelo menos conseguiu fugir, né? Minha mãe voltou pra me ajudar. É, eu fugi. E ela foi capturada. Bom, os Avengers vão pra lá daqui a uns dias, tá legal? Eles vão retomar aquela prisão e vai ficar tudo bem com alguns a sua mãe. Alguns dias? Por que será que ninguém me escuta? Eu ouvi o Dr. Pym, eles estão transferindo todos os presos pra outro lugar. Bom, vão encontrar esse lugar também. Não, eles não vão. Os Avengers não vão chegar a tempo. Vem aqui, deixa eu te ajudar. Não! Ainda não entendeu? A gente é inumano. Ninguém tá nem aí pra gente. Isso não é verdade. Eu tenho que falar pro Bruce. A gente podia fazer alguma coisa. Eu tenho que convencer o Bruce e o Dr. Pym a voltar para a prisão. Roy, preciso que envie um dos seus chassis descartáveis para o Quimera com alguns suprimentos. E Roy, seja discreto. Agora mesmo, doutor. Eu vou ter que dizer isso. É genial. Ei, tem um minuto? Tem. O que foi? A IM vai mover os inumanos para um lugar mais seguro. Breve. Tá bom. O Dante falou com você. Desculpa, quem é Dante? Um dos nossos sobreviventes inumanos. A gente tirou ele de lá, mas a mãe dele ficou pra trás. E a AIM aumentou a segurança depois da fuga. Entendi. Olha, a gente tem que ajudar eles. Isso não é uma boa ideia. Quê? Tem inumanos lá dentro. Eu não consigo entender a mãe do Dante. A gente não pode ficar aqui parado sem fazer nada. A gente não vai ficar parado sem fazer nada, tá? O Roy acabou de sair com os núcleos de energia, então o Tony fica aqui em menos de um dia. A gente tem que esperar. Eu não entendo. A gente tem o Hulk. Kamala, a resistência levou meses para se infiltrar naquele lugar. Sair foi muito mais fácil do que entrar e a gente teve ajuda. Aquelas paredes são quase impenetráveis. A gente sabe bem o que pode fazer. Eu posso ajudar. Mas é muito arriscado. Você não entende. Você não é um inumano. Você não tá pronta. Desculpa. Vamos esperar. Desculpa, eu não posso fazer nada.